Gostavas de ter um burro para estes? Eu gosto muito de ser burro. Vocês ainda lavram com ele, não? Já não lavram com ele? Não lavram. Está aqui a parte do meu sobrinho. Vocês, se não tiverem. Se tiver com saúde, mais um bocadinho. Este ano ainda vai lá embaixo lavrar? Um bocadinho? Vou lavrar aquele chão. Está logo cá em cima, ou para os palheiros, para os Estados Unidos. E para a Esmeralda está logo por baixo, um bocadinho, do lago Michigan. Indiana. Indianóis, ou Indianaloins, não é? Illinois. Illinois, e depois está a Indiana, e depois está o Ohio. O Ohio, exatamente. Está no meio, entre o Ohio e a Illinois. Ela está em Indianápolis, pronto. Mas é assim, aquilo é começando aqui. Portugal, Espanha, França, ainda é muito maior. Por isso às vezes há problemas num lado e não há no outro. Mas é de vez em quando é lá. Até este ano até dizem que foi o maior ano de temperaturas, quase 40 graus negativo. Lá ela teve 27. 27 negativo, mesmo assim é um bocado. Então não é. Nem, eu acho que nem na França há isso. Eles não os deixavam em Indianápolis, não os deixavam conduzir lá no estado de Indiana. Se fosse alguém apanhado a conduzir, era multado. Pois era pior ainda, porque, acidentes. Porque aquilo, primeiro caiu muita neve. E depois veio aquele frio, a neve congelou, fez blocos de gelo. E a estrada era tudo gelo. Se um carro passasse, só podiam andar aqueles carros que andavam mesmo a fazer... Se calhar hospitais, ambulâncias, carros bombeiros, pão... Tinham preparação para poder andar. Ou correntes nas rodas, que usa-se. E para fazer... Minha mãe foi lá ficar uma cabrita, foi. Já me disseram, falaram-me nisso. Está bem, quem daí um dia lá abaixo para você lavrar com o burro? Ah, Deus. Olha, está bem, está bem. Eu também tenho, já comprei um saquinho de batatas para semear lá embaixo.